andava tutto bene. Sono sempre stato benvenuto a Rio de Janeiro. São 12:13 minutos, horário local. Permaneçam sentados com seu cinto de segurança afivelado até que a aeronave esteja completamente estacionada e os avisos da CIN se apaguem. Lembre-se dos pertences trazidos a bordo. Comunicamos que o desembarque será efetuado pela porta dianteira. Informamos que não é permitido fumar nem utilizar telefones celulares no trajeto entre a aeronave e a sala de desembarque. Desejando revê-los em breve em outros voos a Gol, merecemos a sua escolha. Obrigado e tenham todos uma boa tarde.